Olá, boa noite a todos, muito bem-vindos, internautas, colegas da Sociedade de Cirurgia Bariátrica e Metabólica e todos que estão nos assistindo, uma boa noite. Estamos mais uma vez aqui, no nosso Bari Live, agora 2019, com um novo horário, às quintas-feiras, às 20 horas, é novo dia. Eu sou Alexandre Elias, cirurgião bariátrico, e serei o mediador desta noite. Do Bari Live com transmissão ao vivo, não só pelo Facebook, mas também com Instagram. E o nosso tema de hoje é a cirurgia metabólica, o que é e se contribui para a redução da pressão arterial, da hipertensão arterial. E temos aqui nossos ilustres convidados, Dr. Carlos Schiavon, que é também cirurgião bariátrico, titular da nossa Sociedade de Cirurgia Bariátrica, e doutor em cirurgia pela Universidade de São Paulo. E também temos o nosso colega, Dr. Luciano Drager, que é cardiologista do INCOR e é diretor da unidade da hipertensão da disciplina de nefrologia da Faculdade de Medicina da USP. E também professor associado do Departamento de Clínica Médica da Faculdade de Medicina da USP. Muito bom. Todos que estão nos assistindo podem fazer perguntas, participarem de forma bastante ativa. Nós temos como acessar as questões de vocês, as perguntas, e vamos estar respondendo as mesmas de acordo com a nossa disponibilidade aqui. E para começar o nosso debate, a nossa discussão, eu queria saber nos nossos dois participantes, primeiro, o que é essa tal cirurgia metabólica que hoje tanto se fala, né, no nosso meio? Schiavon, começamos com você aí. Bom, boa noite, Elias. Boa noite, Luciano. Boa noite, amigos, amigas que estão nos assistindo. É um prazer estar aqui de novo no Bari Live, falando de um assunto muito interessante. Cirurgia metabólica foi um termo que foi adotado porque há alguns anos já a gente observou que a famosa cirurgia bariátrica, que era feita para perder peso, impactava a vida das pessoas de um modo muito mais abrangente, né? Então, melhorava diabetes, melhorava a pressão, melhorava a apneia do sono, melhorava o problema ortopédico. E aí viu-se que isso tinha efeitos hormonais, efeitos de vários fatores no organismo. Por isso o nome veio, que é uma cirurgia metabólica, que ela impacta o metabolismo das pessoas. E melhoram todas as doenças, inclusive a obesidade, que era o fator inicial principal. Então, acho que o termo é até mais indicado, ao meu ver, hoje, porque ele abrange todos os problemas que a obesidade traz. Então, cirurgia metabólica me parece um termo bastante interessante que no futuro talvez seja o mais usado. Então, isso não é algo novo. Não, não é algo novo, porque já vem sendo estudado. Acho que tem aí os primeiros trabalhos que falaram sobre diabetes já tem algo em torno de 20 anos, né? Mas o termo em si é mais novo, né? Mas eu acho que ele é um termo mais adequado. Luciano, como cardiologista, a gente tem um pouco mais de contato, nós cirurgiões, com esse termo, né, cirurgia metabólica. Como é que é a visão da área clínica, cardiologia especificamente, né? Como vocês veem isso, ou como vocês têm recebido essa questão metabólica, né? Tem a ver isso com a hipertensão, com diabetes, como é que é? Bom, boa noite a todos. Eu também queria agradecer o convite. É um prazer estar aqui, doutor Elias, doutor Schiavon. É sempre um prazer estar discutindo esse importante assunto. Eu acho que o doutor Schiavon colocou de forma muito apropriada esse conceito hoje da questão da síndrome metabólica num conceito mais abrangente. Eu só trago aqui, obviamente, o dado clínico daquela famoso termo síndrome metabólica, que obviamente se refere àquele conjunto de fatores que potencialmente levam ao risco cardiovascular, que estão associados no mesmo paciente. E que abrange, além das alterações aí do metabolismo glicídico e lipídico, também a questão da pressão arterial. Então, e eu acho que a cirurgia metabólica, além dos mais variados aspectos que ela traz benefício,
todos esses componentes da síndrome metabólica, a famosa síndrome metabólica, ela vai abranger de alguma maneira. Né? É claro que o metabolismo habitualmente exclui a pressão arterial. Se você olhar criticamente, quando todo mundo você pensa em metabolismo, todo mundo já vai pensando no metabolismo da glicose, no metabolismo lipídico, mas obviamente esse componente hemodinâmico está diretamente relacionado a isso. Então, eu vejo esse conceito realmente mais amplo, eu concordo com isso que é a Avon. A única coisa é realmente padronizarmos. Né? O grande desafio nosso é usarmos, às vezes, muitas vezes, para o mesmo procedimento, ou o mesmo conceito, usamos diferentes terminologias. Né? Isso a gente vê em vários aspectos. Então, obviamente, cada vez que amadurecemos uma área, devemos estreitar, devemos focar em definir uma terminologia para homogeneizar e para estarmos falando aí realmente de uma forma muito mais homogênea o que nós queremos realmente dizer e o impacto realmente do que a cirurgia traz. Ótimo. Eu vou já dar a oportunidade para Jamile Munique, e boa noite a ela, que é uma das nossas internautas, e ela está perguntando para vocês dois, se quem tem pressão alta não é indicado para fazer a cirurgia. Por quê? Bom, não, ao contrário. Né? Se você tem obesidade e tem pressão alta, você sim tem indicação de cirurgia para melhorar a sua obesidade em conjunto com a melhora da pressão. Muitos pacientes conseguem, após a cirurgia e após a perda de peso, ter uma melhora da pressão. E eu acho que o Luciano pode abranger um pouquinho o fator que eu acho que é a intenção da pergunta dela, que é aquele receio de que se eu tenho pressão alta, a cirurgia pode ser perigosa. Mas eu acho que o cardiologista está justamente aqui para nos apoiar e dar esse apoio e essa certeza que a cirurgia vai ser segura. Não é, Luciano? Claro. Jamile, a sua pergunta é importante porque tem um conceito prático muito evidente. Quer dizer, até que ponto é seguro eu levar um paciente hipertenso para uma cirurgia? Aí vamos estender para todas. Claro que aqui eu estou falando da cirurgia metabólica, mas obviamente extrapola a questão. Nós sabemos hoje, claro, que a hipertensão, especialmente a forma descontrolada, ela está associada, sim, a um risco de complicações. Mas, muito importante ressaltar, apenas quando esse descontrole é muito evidente. Quando você tem um paciente, eu vou já dar números, quando você tem um descontrole, ou quando você leva um paciente para uma mesa cirúrgica, né, para uma cirurgia, qualquer que ela seja, e essa pressão está ligeiramente descontrolada, estágio 1, estágio 2, não há evidências que você está aumentando o risco. Tá? Então, falando em números, você deve adiar uma cirurgia eletiva quando essa pressão arterial sistólica está acima de 180, ou quando a diastólica está acima de 100, 110. Porque existem algumas evidências, não conclusivas, mas sugerindo que aí sim, para níveis acima desses, pressóricos acima desses que eu acabei de mencionar, você pode ter, obviamente, complicações. Mas veja que mesmo o estágio 1 e estágio 2, o paciente descontrolado, não sendo um absurdo, você pode levar. E como o doutor Escriavão falou, na verdade, você está oferecendo com a cirurgia metabólica o tratamento para essa hipertensão. Seja na remissão da hipertensão, vamos falar disso aqui para frente, daqui a pouco, seja em reduzir os seus antipertensivos. Então, o único cuidado, claro, como bom no manejo desse paciente, esse paciente deve ser preparado para que, numa cirurgia eletiva como a cirurgia metabólica, ele não tenha complicações decorrentes de um descontrole extremo. Fora isso, nós vamos tratar essa hipertensão. Esse que eu acho que é o grande segredo. Yeah. Ok. Eu acho que assim, também a gente posicionar o nosso ouvinte, quando a gente pode indicar essa cirurgia? Ou em que fase do tratamento, fase de comprometimento, seja do quadro hipertensivo, ou do diabetes, ou da obesidade, diz que, Avon, que momento você indica essa cirurgia, quando o paciente procura? Então, hoje, a indicação aceita, né, classicamente, quase que no mundo inteiro, é o paciente que tem, a partir de obesidade grau 2. A obesidade grau 2 é baseada no índice de massa corpórea, IMC. Quando ele está acima de 35 até 40, é obesidade grau 2. Se ele tem uma hipertensão, pressão alta, já está tomando alguns remédios, já fez tratamentos para obesidade, não teve sucesso adequado e mantém uma obesidade e uma pressão alta, e até outros fatores, ele está indicado fazer a cirurgia. Se ele já está obeso grau 3, obesidade grau 3, acima de 40 de IMC, também está indicado fazer a cirurgia. Só no
na questão da obesidade grau 1, que seria o IMC de 30 a 35, por enquanto, nós podemos operar os pacientes com diabetes nessa situação. Com hipertensão, ainda não existe essa liberação. Nós temos feito estudos, estamos pesquisando para fornecer dados para a sociedade médica, que quem sabe no futuro possamos também ter essa indicação em pacientes com obesidade e hipertensão mais grave. O que você acha, Luciano? Não, eu acho perfeito, eu só queria complementar isso, porque tradicionalmente, corrija se eu estou errado, a gente sempre visou a questão da cirurgia metabólica para o grande obeso, ou para o diabético, para o paciente com diabetes. Agora, cada vez mais, nós estamos colocando a presença dessa importante comorbidade de hipertensão nesse contexto. Um peso muito grande também. É, por várias evidências de estudos, principalmente observacionais, e mais recente, o estudo Gate, um estudo randomizado, que daqui a pouco também vamos comentar. Mas a importância de contextualizarmos a hipertensão como um grande poder de decisão, obviamente dentro dos critérios que o Dr. Schiavon tem aí, já descreveu de forma muito elegante. Ótimo. O Alex de Souza, outro ouvinte nosso, está falando que ele era hipertenso, era diabético e fez a cirurgia já há algum tempo, e hoje ele está com a pressão normal, 12 por 8, e que não toma mais nenhum remédio. E ele está perguntando o que ele deve fazer, porque ele está sem acompanhamento médico hoje, porque ele não toma mais remédio e está com a pressão normal. Ele deve acompanhar com o cardiologista? Ele está perguntando, e quais exames que ele tem que fazer? Como ele deve proceder nesse sentido? Luciano. Bom, Alex, de forma, obviamente, a cirurgia metabólica sua, pelo jeito, foi com muito sucesso, a gente fica feliz. Nós temos dados relevantes com a taxa de emissão de hipertensão muito elevada após uma cirurgia bariátrica. Eu fico feliz que esse é o seu caso. Os preditores dessa remissão ainda não estão claros. Dr. Schiavon e nosso grupo tem, obviamente, procurado explorar esse preditor de remissão completa da hipertensão. Agora, vamos lá. De ordem sumária, o que nós precisamos entender? Que a cirurgia bariátrica não é uma carta de alforria para abandonar o tratamento. Mesmo essa remissão de hipertensão, a palavra é essa, veja que nós estamos usando a palavra cura, a palavra é remissão. O Dr. Schiavon tem uma experiência muito grande. Alguns pacientes podem, obviamente, apresentar novamente hipertensão. Então, obviamente, o fato de você ter tido essa remissão, excelente. Mas você deve, obviamente, procurar fazer o acompanhamento cardiológico para medir a pressão arterial, para, obviamente, checar novamente níveis de glicose, colesterol, etc. Fazer, obviamente, quando bem indicado, uma avaliação cardiológica que inclua, por exemplo, o teste ergométrico. Em suma, faz parte da sua avaliação cardiovascular, quando, obviamente, devidamente julgado pelo cardiologista, esse segmento adequado. Não é um abandono do tratamento. Fora, eu não estou tocando aqui, obviamente, na reposição de nutrientes, obviamente complexo vitamínico, que obviamente você deve estar fazendo, acredito eu, que obviamente nossos cirurgiões aqui vão falar com muito mais propriedade. Então, não é abandono de tratamento médico. Você teve sucesso, continue assim, mas esse acompanhamento é fundamental a curto, médio e longo prazo. Eu acho importante, só queria complementar, Elias, que cada vez mais, nós cirurgiões bariátricos e metabólicos procuramos trabalhar em conjunto. Né? Não existe o cirurgia bariátrica isolada. Existe cirurgia que tem o acompanhamento do cardiologista, do endocrinologista, da nutricionista, do psicólogo, muitos outros profissionais. Então, eu acho que essa atitude de equipe multiprofissional é fundamental. E é isso que é importante, o Dr. Luciano falou. Tem que fazer acompanhamento, tem que medir a pressão às vezes. Porque pode acontecer, com o passar dos anos, espero que não seja o seu caso, que essa pressão volte a subir. Você tem que estar atento a isso. Eu acho que ficou muito claro, então, que a necessidade de a gente orientar o acompanhamento, o paciente está bem consciente que há a necessidade de manter um acompanhamento a médio e longo prazo, é muito importante para o controle da doença, né, em todos os sentidos. Mas agora, uma vez que você admite, então, o paciente procura, vou indicar a cirurgia, está dentro dos critérios, mas ele toma 2 ou 3 medicamentos para hipertensão, às vezes para algum quadro de cardiopatia, uma coronariopatia. E aí, ele vai suspender esses remédios antes da cirurgia? Em que momento? Na véspera ou quanto tempo antes? Porque às vezes a gente recebe uma orientação, o paciente
está liberado da cirurgia do ponto de vista cardiológico, mas não tem uma orientação da medicação dele, né? E aí operou e depois? Ele já deixa de tomar imediatamente depois da cirurgia? Como é que você faz isso, que é bom? Então, é uma pergunta importante. A nossa rotina hoje é o paciente não suspende as medicações até o dia da cirurgia. No dia da cirurgia, a gente orienta o paciente a não tomar os remédios, porque ele vai ser avaliado pelo anestesista na visita pré-anestésica e, se for necessário, vai introduzir alguma medicação para controlar uma pressão que pode estar um pouco elevada. Então, no dia da cirurgia, a gente normalmente não toma a medicação. O Luciano talvez possa complementar essa informação. No pós-operatório, a experiência que a gente teve com o nosso estudo e com a prática clínica de vários pacientes é que a gente inicia os primeiros dias com uma medicação que a gente diria que é sob demanda. O que significa isso? Se a pressão subir, você dá a medicação, né? Que é uma medicação específica. E o paciente, se ele mantém-se no hospital com a pressão controlada, isso acontece, é até impressionante às vezes, a gente faz um acompanhamento dia a dia, depois que ele sai do hospital, ele continua medindo a pressão em casa, e a gente vai acompanhando. Se a pressão começa a subir, a gente reintroduz a medicação aos poucos, uma de cada vez. Mas com a mesma dose? Depende, às vezes a gente introduz, por exemplo, se o paciente toma a dose total de uma medicação, vamos chamar losartana, que é uma medicação comum, toma 100 miligramas. Às vezes a gente começa com 50 miligramas, se a pressão sobe um pouco, acrescenta mais 50 depois, e a gente tem pacientes que, surpreendentemente, saem do hospital sem remédio e nunca mais tomam. Isso acontece. Não em todos, mas acontece. Então, é uma medida, assim, é um ajuste fino, que eu poderia chamar. Um ajuste fino, quer dizer, porque se você der toda a medicação dele, às vezes o que acontece é que a pressão cai muito. Então, você tem que tomar cuidado também. Principalmente com diuréticos, né? Isso. Luciano, como é que você vê isso na prática? Quando você recebe o paciente... Geralmente, assim, eu oriento o paciente voltar um mês depois da cirurgia para o cardiologista dele, acompanhar, dar continuidade ao tratamento. Né? Não, perfeito. Quando você recebe esse doente, o que, que você vê, assim, a sua impressão? Bom, só voltando à parte, já abordo isso, Elias. Eu acho que o Schiavon resumiu muito bem com relação aos antipertensivos, às medicações que ele toma até a véspera da cirurgia, está perfeito. Obviamente, eu trouxe uma questão provocativa, e eu vou tocar num ponto que muitas vezes é um ponto de divergência. Por exemplo, aquele paciente tomando aspirina, né, o ácido acetil salicílico, né, para não fazer merchandise. O ácido acetil salicílico, embora seja largamente conhecido, claro. Muitos pacientes estão tomando isso de forma preventiva, aliás, que nós estamos cada vez mais abandonando como cardiologistas por recentes evidências. Mas e aquele paciente que tem uma doença coronariana? Tem placas, então, importantes, às vezes já colocou estente, está numa fase estável e, por algum motivo, ele vai para cirurgia bariátrica. Esse é o grande dilema. Eu digo assim, claro que quando você usa, por exemplo, um acetil salicílico preventivamente, tem que tirar pelo menos 7 dias. Mas no paciente tem lá um estente, por exemplo, está estável. Como lidar com o uso do acetil salicílico numa cirurgia bariátrica? Né? Então, antipertensivo, maravilha, na véspera. Bom, eu digo o seguinte, nós na cardiologia levamos o paciente até para cirurgia cardiovascular, cirurgia cardíaca, em uso de aspirina, né, da acetil salicílico. Então, assim, em condições ideais, se puder manter esse antiplaquetário, melhor. Tá? Claro que tem sempre aquela questão, claro que o cirurgião vai ter que ter cuidados adicionais em hemostasia, mas, no geral, a gente vê que é bem tolerado. Então, veja, quando existe indicação... Pela não segurança de você retirar essa medicação, de o risco nesse pequeno período de 7 dias, ele tem um evento coronariano, obviamente tem que conversar com o cirurgião, tem que ver essa possibilidade de você levar para a cirurgia. Destaco, nós fazemos grandes cirurgias como cirurgia cardíaca em uso frequente desse antiplaquetário. Muito bem. Doutor Schiavon respondeu muito bem, para não ser, obviamente, passemos direto, a questão do pós-operatório. E é isso mesmo, Elias. Não tem uma regra que serve para todo mundo. Não tem uma vamos seguir uma fórmula aí, um bolo, não é uma receita de bolo. Tem que ser individualizado. Muitas vezes é isso, você começa com uma dose menor, vai titulando. O único conceito é não começar com um diurético.
Porque muitos pacientes, às vezes, estão com baixa ingesta alimentar no pós-operatório, estão desidratados, podem ter até uma resposta exacerbada ao diurético. E você, provavelmente, pode levar hipotensão, pior da função renal, entre outros fatores. Então, é gradual e de forma individualizada. Respondendo agora a sua colocação. Ele vai retornar mais ou menos com um mês. Eu acho que, claro, a avaliação clínica tem que ser completa. Um bom exame físico, acompanhar, obviamente, a questão do peso desse paciente, reforçar, obviamente, medidas preventivas, checar a necessidade de antipertensivos ou não, ajustar a dose, checar como ele está do ponto de vista metabólico como um todo, né? E, obviamente, reforçar, aqui reforça a questão da participação multidisciplinar, o cardiologista tem que saber da necessidade de reposição, reforçar o uso de medicações que são, obviamente, prescritas no período da cirurgia metabólica, né? Então, muitos complexos vitamínicos que você sabe muito bem, tem que ser reforçado, tem que ser falado, o cardiologista tem ativamente, porque muitas pessoas abandonam isso. Então, nós precisamos... O cardiologista, por que não? Olha também a ferida operatória, vê se está tudo bem. Ele tem que interagir, o endócrino, ele tem que interagir ao menor sinal de infecção, por exemplo. Nós temos que trabalhar em conjunto para que, em última análise, detecção precoce, controle dos fatores de risco e sucesso, para garantir sucesso no pós-operatório. Excelente. Vou colocar aqui uma outra questão que estão nos perguntando em relação se existe alguma técnica que seja superior em relação à melhora ou controle da hipertensão. Ou todas são iguais? Essa é uma pergunta, é aquela pergunta de um milhão, mas é verdade. Porque os cirurgiões às vezes debatem muito, tem muito até... formas de apresentação para ter uma disputa entre esses cirurgiões que preferem uma técnica ou outra. Nós não temos essa resposta. Basicamente, eu estou conversando aqui sobre a técnica do bypass em Y de Hook, que é aquela redução de estômago com o desvio intestinal, ou a gastrectomia vertical, também chamada de sleeve, que é só uma redução de estômago no sentido vertical. Nós não temos dados, Elias, para falar qual é melhor para hipertensão. Para o diabetes, a gente tem alguns dados que mostram que o bypass é superior. E também por colesterol é superior. Mas para hipertensão, a gente não tem estudos. O estudo nosso foi feito só com bypass. Mostrou bons resultados. Mas realmente a resposta ainda está em aberto. Eu, pessoalmente, aí é a opinião pessoal, acredito muito no bypass e acredito que já com dados de diabetes, de colesterol e alguns dados iniciais com pressão, com hipertensão, o bypass é um pouco superior. Mas isso ainda está em aberto. Só complementando, bem rápido, eu concordo plenamente com o Schiavon, apenas para dar um dado nesse contexto. O estudo SOS, numa das publicações... que saiu aí no PLOS ONE, comparou, em termos de redução da pressão arterial, o bypass e uma técnica que hoje nós usamos muito pouco, né, a banda gástrica, em que um dos desfechos foi avaliar a pressão arterial. Então, nessa, obviamente, como vocês sabem, não é um estudo randomizado, e tendo essa técnica que hoje está muito pouco sendo realizada aí no Brasil e no mundo. E nesse estudo especificamente do SOS, nessa subanálise, a redução da pressão arterial foi superior no estudo, no procedimento do bypass. Então, obviamente, levanta a bola que nós precisamos explorar isso. Porque, claro que nós temos a nossa questão de preferência, mas se nós tivermos técnicas cirúrgicas, que potencialmente, do ponto de vista cardiovascular, e aí estendo não só para a pressão arterial, mas para desfecho como mortalidade cardiovascular, por exemplo, nós tivemos respostas nesse contexto, isso pode, inclusive, ajudar a definir para o cirurgião preferências cirúrgicas, se é que, obviamente, vamos encontrar a diferença entre as técnicas mais utilizadas atualmente. Excelente. Queria só agradecer aos internautas que estão mandando respostas, perguntas para a gente, e também comentários falando que eram hipertensos, diabéticos, e já operaram há 6 meses, há 1 ano, a Daniela Brites, o Antônio, que está morando na França, em Paris... todos com um depoimento bastante positivo em relação ao controle da hipertensão, né? Então, muito obrigado pela participação de todos, de vocês, internautas. E eu queria entrar num outro questionamento que tem nos questionado, assim, em relação a como que a gente pode explicar
a melhora da hipertensão, como o Schiavon já comentou, vai ser no dia seguinte da cirurgia já não precisar mais do remédio, está com a pressão controlada. Se ele nem emagreceu, não perdeu peso, como é que é, Schiavon, esse mecanismo? Como é que a gente explica isso? Você que estudou bastante, tem esse estudo Gateway. Realmente assim, a gente às vezes até brinca, né? Porque é meio como se fosse um liga e desliga, né? Uma coisa meio impressionante que de um dia para o outro o paciente de repente a pressão abaixa e ele não está tomando remédio, né? É importante dizer que tem fatores que impactam muito nisso. Um deles não está ligado diretamente à cirurgia em si, mas à diminuição da ingestão de sal. Isso é um fator importante. A dieta do pós-operatório inicial é muito pobre em sal. Então, os pacientes, muitas vezes em casa, comem muito mais sal do que comem depois de uma cirurgia bariátrica. Então, esse é um fator consideravelmente importante na queda da pressão, a baixa ingestão de sal no pós-operatório. Ao lado disso, a gente sabe, é um pouco complexo de explicar, que tem vários mecanismos que a cirurgia muda no nosso organismo, né? Ela muda, o organismo da obesidade tem uma resistência à atividade da insulina, por exemplo. A insulina, ela não consegue agir por causa do excesso de gordura. Depois da cirurgia, essa resistência cai bastante. Isso tem impacto, não é só no diabetes que tem impacto também na pressão. A gente tem um sistema nervoso que chama simpático, que é o que tem adrenalina, né, porque o pessoal conhece adrenalina. Isso também está aumentado na obesidade e depois da cirurgia isso abaixa. Então aquele estímulo da adrenalina diminui, isso ajuda a diminuir a pressão. E tem os fatores que a gente não conhece, na verdade, e que impactam na melhora da pressão. Mas, resumindo, tem fatores ligados à cirurgia, muitos ainda não conhecidos, mas tem um fator importante que está relacionado ao sal. E a gente sabe que o sal, importante dizer para todo mundo, comer pouco sal, sal em excesso, alguns dizem até que é pior que açúcar em excesso, e a gente tem uma redução da ingestão de sal no pós-operatório. Excelente. Daniele Brites está nos perguntando, Luciano, acho que você pode nos ajudar com isso. Paciente operado pode fumar? Ou aquele que já fuma e está se preparando para a cirurgia, como a gente deve preparar esse paciente, orientar para a cirurgia em relação ao tabagismo? Isso envolve mais risco? Bom, nós sabemos a importância do tabagismo para a doença cardiovascular, para inúmeros tipos de câncer e para complicações também respiratórias, né, inclusive no pós-operatório. O tabagismo aumenta muito a inflamação de vias aéreas, aumenta a secreção e, obviamente, pode trazer complicações relacionadas a esse aumento de secreção, a maior inflamação, até maior dificuldade de intubação e desmame de ventilação, etc. E sem falar se a pessoa já não tem uma doença pulmonar como enfisema, né, a bronquite crônica, etc. Bom, o que nós recomendamos? Aquele paciente tabagista crônico que vai operar, muitas vezes uma interrupção abrupta de um tabagismo, ainda mais num quadro de uma ansiedade, de uma expectativa, uma cirurgia, se ele está há vários anos fumando e, obviamente, tem as dificuldades intrínsecas do tabagismo, é claro que, muitas vezes, uma cirurgia, um infarto, sempre, às vezes, é um bom gatilho para um bom momento da pessoa repensar a vida, querer ter uma nova fase, enfim, ser um divisor de águas, e a pessoa pode interromper. Então, se você me perguntar, claro, eu acho que qualquer momento que você parar de fumar, vai ser útil, especialmente se duradouro. Não adianta parar de fumar numa semana e depois na semana seguinte a cirurgia ou no mês seguinte eu estar voltando a fumar. Agora, claro, se você falar, olha, eu estou com dificuldade de parar de fumar, estou muito ansioso, ansiosa por causa do procedimento cirúrgico e a pessoa fuma muitos anos, o que eu vou fazer? Acho que ela tem que... Agora, de novo, os médicos nunca vão dar suporte para você continuar fumando. Eu acho que é importante pelas inúmeras complicações que você pode ter decorrente disso. Agora, use muitas vezes a cirurgia como um evento para um motivador a mais. Você está investindo na sua saúde, você está melhorando a sua pressão, você está melhorando o seu peso, você está melhorando o diabetes, como tudo já foi falado aqui. Não fique com um cobertor curto.
Você melhora várias coisas, mas outras não. Então, para você ter um benefício completo de prevenção das mais variadas doenças, eu acho que inclua nisso o tabagismo. Até que, prova o contrário, a cirurgia metabólica ainda não reduz tabagismo, não é? Ainda, né? Se não tiver evidência. Mas, não reduz tabagismo e, só para complementar, é um fator de risco, alguns riscos inerentes da cirurgia, como, por exemplo, aumento da chance de ter úlcera. Isso que eu ia falar. Então, se o paciente fuma no pós-operatório, ele tem mais chance de algumas complicações. O fumante tem uma cicatrização pior. Então, assim, idealmente, a gente pede... Tem grupos, inclusive, que não operam paciente fumante. Ou o paciente faz um tratamento, mesmo que às vezes um pouco mais demorado, para tentar parar de fumar, para depois operar. Falando de cirurgia bariátrica, né? Que não é uma cirurgia de urgência. Ou alguns grupos realmente não operam, pelos problemas que advêm do tabagismo, né, Elias? Só complementar, assim, o grande problema nosso hoje é ter medicações e tratamentos que sejam muito efetivos. Eu fico um pouco temerário, do ponto de vista prático, em ter grupos que recusam terminantemente operar pessoas que fumam. Porque, do ponto de vista prático, nós não temos tratamentos de fato que sejam muito eficazes. Né? Nós temos hoje tratamentos medicamentosos que servem como bengala, apoio, mas depende muito do paciente, do apoio familiar, do apoio do médico, da equipe multidisciplinar, muitas vezes acompanhamento psicológico, para que ele possa parar de fumar. Sendo a medicação realmente um suporte. Não é fácil. Nós vemos isso na prática. Então, eu acho um pouco, talvez, eu entendo todas as complicações, claro, mas também daqui a pouco nós vamos também falar de outros fatores que também aumentam complicações. Também, não vou colocar na mesa, no paciente na cirurgia se tiver tal coisa. Eu acho que também tem essas questões inerentes à dificuldade de parar de fumar. Sempre ponderar o risco, o benefício, né, do procedimento e para o paciente que ele vai ter, né? Mas agora, essa questão ainda do tabagismo, é melhor o paciente parar tipo um mês antes de fumar ou uma semana antes? O que é menos prejudicial? Olha, não há evidência assim contundente nesse sentido, mas é melhor parar antes. Quanto mais cedo, melhor. É melhor ele parar, porque, de novo, existe uma inflamação crônica de vias aéreas superiores, que esse paciente está motivado. Tudo depende dele conseguir manter isso. Né? De novo, enfatizando o caráter eletivo do procedimento. Então, quanto mais cedo ele parar, melhor, eu vejo nesse contexto. De você... É claro que, assim, efeito residual do risco cardiovascular atribuído ao tabagismo é anos. Ano, muitos anos, de câncer, anos. Né? Muitos e muitos anos até ele normalizar a população que não fuma. Né? Tem alguns grupos que até falam que essa normalização nunca é completa. Mas, obviamente, demora muitos anos. Agora, em termos das complicações imediatas, úlcera, secreções, etc., etc., parte respiratória, quanto mais cedo é melhor. Muito bom. Vamos falar um pouco do seu estudo, do Gateway. O Schiavon está liderando junto com pessoal da cardiologia, e tem, com certeza, para nos falar novidades em relação aos achados que esse estudo trouxe. Fala um pouco sobre isso para nós, de forma resumida. Nós idealizamos um estudo, havia já alguns estudos com diabetes e cirurgia metabólica, né? E nós idealizamos há alguns anos fazer um estudo com hipertensão. Como foi feito o estudo? É um estudo que chama-se randomizado. Por que é esse nome? São 100 pacientes, foram divididos em dois grupos. Um paciente manteve o tratamento com medicação, orientação nutricional e todo o acompanhamento. E um paciente foi submetido à cirurgia de bypass e, claro, com acompanhamento também. E nós comparamos o resultado em relação a todos os pacientes eram hipertensos, todos tinham pressão alta e todos tomavam pelo menos duas medicações em doses totais, máximas, ou mais que duas, né, antes de operar. A gente, em 2017, fim de 2017, publicou os primeiros resultados de um ano, e a gente já comentou aqui alguma coisa, que nos surpreendeu bastante. Por que surpreendeu? Porque 80% dos pacientes que operaram conseguiram reduzir pelo menos 30% no número de medicações que eles tomavam, tá? Então, por exemplo, um paciente que tomava duas medicações, tirou uma, reduziu pelo menos 30%. E mais interessante que isso, que foi metade dos pacientes operados conseguiram ficar sem remédio
e manter uma pressão controlada pelos protocolos brasileiros, que é abaixo de 140 por 90. Então a pressão ficou controlada, sem remédio. Esse ano nós estamos preparando os resultados de 3 anos de seguimento, e eu estou com uma expectativa muito grande, espero em breve estar aqui com vocês falando dos resultados de 3 anos, que eu acho que vem boas notícias por aí, em termos de manutenção desse resultado, né? Então, o estudo avaliou outros fatores, colesterol, triglicérides, a própria glicemia, e a gente observou uma melhora em todos esses fatores. Mas na hipertensão chamou bastante atenção, e eu também não deixo de ter orgulho, porque esse foi o primeiro estudo desse formato feito em relação à hipertensão no mundo, né? Um estudo brasileiro, e acho que é importante frisar isso. E eu tenho, acredito muito que a hipertensão vai ser uma das doenças importantes que a gente vai poder tratar conjuntamente, né? Quando o paciente tiver obesidade e hipertensão, cada vez mais em parceria com a cardiologia. Excelente. Só complementando, acho que é importante, e eu parabenizo aqui o Dr. Escavon por liderar esse importante estudo. Eu acho que a novidade desse estudo, não só por ter esse sorteio, conforme o Dr. Escavon mencionou, é que além da pressão que nós medimos habitualmente no consultório, esse estudo também fez aquela mapa, aquela pressão nas 24 horas. E esse estudo mostrou uma coisa muito interessante. Quer dizer, com muito menos medicamento, e alguns deles, como já destacado aqui, metade dos pacientes sem nenhum medicamento, que a gente chama então de remissão da hipertensão, ao final de um ano, o comportamento da pressão durante o dia e durante a noite, já que o aparelho da mapa mede a pressão durante o dia e a noite, foi muito similar com menos remédio ou com nenhum. Então, mostrando o benefício em tomar menos medicação e, ao mesmo tempo, manter esse controle adequado. Todos nós sabemos um grande problema que nós temos na pressão alta, que é a necessidade de tomarmos muito medicamento, com relação principalmente ao que nós chamamos de adesão. Pressão alta não dá sintomas. E o paciente, muitas vezes, precisa estar convencido da importância de tomar o remédio para prevenir as complicações da hipertensão. E muitos estão tomando 3, 4 antipertensivos, fora os outros remédios, para diabetes, para colesterol. Então, nós temos muito o que nós chamamos, o que é médico, a gente chama de polifarmácia. Várias medicações. Isso influencia direto na o que a gente chama de adesão. Então, a cirurgia entra nesse contexto, não só, obviamente, para tratar a questão da obesidade, da pressão, mas também diminuir essa necessidade de remédio. E isso, a longo prazo, é muito importante, porque a má adesão ao tratamento tem relação direta com mau desfecho a longo prazo, ou seja, mais chance de infarto, mais chance de derrame, etc. Bom, isso vem a corroborar o que a gente observa na prática, né, no dia a dia, com os nossos pacientes, né? Essa melhora significante na grande maioria dos pacientes, sem tomar medicação nenhuma ou tomando muito menos, né? Agora, Luciano, tem algum momento que você fala, não, agora é o momento que eu vou indicar esse paciente para a cirurgia, ele já está comigo há tanto tempo, já vem tratando dele, já está tomando 3, 4 remédios para hipertensão. Como é que vocês, o clínico ou o cardiologista conduz isso, né, em relação à indicação médica? O Elias, eu acho que nós estamos numa curva de aprendizado. Nós temos vários perfis de clínicos. Tem clínicos totalmente céticos, ou seja, não acreditam ou acham que o risco da cirurgia bariátrica é muito alto. E ao mesmo tempo também não procuram se informar, não procuram se atualizar. Nós temos esse perfil, temos. Há muita relutância, há muita inércia que a gente fala, e a pessoa muitas vezes não gasta nem tempo explicando como faz para perder peso, sabendo a dificuldade que é. Ah, a senhora tem que perder peso. Ué, mas isso eu já sabia. Conta uma novidade. Como? Mostra o caminho das pedras, né? E muitas vezes a magnitude, ou seja, o que eu preciso perder de peso é muito grande, que às vezes a dieta não vai, só não vai resolver. Então, claro, não estou dizendo aqui que a cirurgia é bariátrica para todo mundo. Claro que não. Tem que ver, obviamente, esse contexto, como já destacado pelo Dr. Escavon. Agora, mais e mais, os clínicos têm que parar de indicar casos que nem precisa do médico para indicar, né? Os clínicos, em geral, estão encaminhando que o paciente com aquele índice de massa corpórea de 50, 60, que qualquer um agora sabe. Isso aí, obviamente, é o galo extremo. Há evidências, Elisa, você sabe muito bem disso, evidências científicas mostrando de que, obviamente, respeitando as indicações que o Dr. Escavon já colocou, mas que quanto mais precoce você indica,
melhor é o desfecho desse paciente. Melhor vai ser o potencial até de você melhorar aqueles fatores de risco, inclusive curar. Curar, né? Por exemplo, diabetes, por exemplo. Você deixa muito tardiamente, o pâncreas, que é onde produz a insulina, ele entra em falência. Não vai conseguir curar esse diabetes a longo prazo. E obviamente, as complicações decorrentes disso. Então, quanto mais cedo, melhor. Então, nós precisamos cada vez mais orientar os clínicos por meio de congresso, debater, obviamente, com esse caráter de envolver múltiplos profissionais em diferentes formações, para que ele esteja habituado a saber indicar bem a cirurgia bariátrica. O problema é que, quando, mesmo bem indicado, está bem clara a indicação, ele não faz. E há muito preconceito, né, de ele não ele imaginar que é um procedimento cirúrgico que é igual a risco aumentado. Acho que o risco aumentado é ele de continuar com os fatores de risco agregados e esse excesso de peso. Isso é o maior fator de risco. Só que esse mal silencioso, que um belo dia, né, para não falar um mau dia, o paciente tem um infarto, tem um derrame, e aí realmente a consequência é maior. Exatamente. Aí que vem aquele gatilho, né, de mudança. Falar, agora eu quase morri, então eu preciso fazer uma coisa diferente. Né? Esquiavão, estão perguntando se o seu trabalho vai ser feito também em IMCs menores que 35. Então, na verdade, Elias, a gente incluiu pacientes com IMC a partir de 30. Mas assim, eu posso dizer, do ponto de vista científico, o número de pacientes com IMC abaixo de 30 foi pequeno desse grupo de 100. Então, talvez a gente não consiga, com esse estudo, ter dado o suficiente para falar, não, a cirurgia é boa para IMC entre 30 e 35. O meu sentimento, o meu feeling, né, que a gente fala, é que sim, principalmente no doente mais grave. O Luciano sabe, esse paciente tem 32 de IMC, mas já está tomando 3, 4 remédios para pressão. A tendência desse paciente é só aumentar, só piorar, aumentar o número de remédios. Então, talvez esse doente mais grave, ele, mesmo com IMC um pouco mais baixo, talvez ele se beneficie. Minha impressão é que sim, vai se beneficiar. Mas hoje ainda só em termos de investigação. Assim, na prática clínica, a princípio, a gente não pode operar esse paciente. Exatamente. A gente sabe que tem um comprometimento metabólico mais agressivo, né, em IMCs menores, mas que o sentimento, como você falou, parece que vão apresentar uma melhora. Né? Acho que isso, com o tempo, nós vamos ter uma resposta. Né? Estão perguntando se essa questão hormonal da cirurgia metabólica só melhora a hipertensão ou diabetes, ou melhora a ansiedade também? Como é que é isso? Mexe com a ansiedade, com a cabeça, com depressão? Bom, eu não sei dizer, sinceramente, se a parte metabólica interfere nas questões psíquicas e psiquiátricas, como ansiedade, depressão. Mas o que eu posso dizer é que o que a gente vê é uma diminuição dos índices de depressão em geral. Menor ansiedade. Assim, tem vários fatores envolvidos. E um deles é o fator que a gente vê, que a gente enxerga. É a melhora da autoestima das pessoas, que passam a sair mais de casa, a poder comprar roupa. Você ouve das pessoas coisas, às vezes, que quem nunca foi obeso nem consegue imaginar, que nunca conseguiu comprar uma roupa em tal loja, aí entra na loja e consegue. Aquilo é uma felicidade. Recentemente recebi um WhatsApp de uma paciente, me mandou uma foto, estava com uma roupa branca, falou, pela primeira vez na minha vida estou usando uma roupa branca, uma calça branca. Então, são coisas, às vezes, pequenas para quem não vive essa situação, mas para a pessoa é uma coisa com muito valor. Então, esse aspecto psíquico, eu acho que tem uma melhora. Se existe algum fator de hormônio que isso está ajudando, eu sinceramente não sei. Mas que tem um aspecto psíquico grande, tem. Ok. Outra questão, Luciano, que os internautas estão colocando, se a hipertensão tem um fator hereditário e se a cirurgia pode ajudar isso, do ponto de vista metabólico. Bom, cerca de 90% da hipertensão, ela é hereditária. Né? O que significa isso? É a genética que nossos pais transmitem para nós. Transmitem, infelizmente, não transmitem só a cor do olho,
transmite também muitas vezes predisposição a doenças, né? Bom, isso é estimado. E que genes são esses? São muitos genes, muitos dos quais nós nem sabemos ainda, né? São várias alterações genéticas pequenas que vão aumentar a adrenalina no corpo, que vão aumentar alguns hormônios que vão aumentar a pressão, hormônios relacionados ao rim, etc. E que, em última análise, predispõe a pessoa a ter. Por isso, se você tem um pai ou mãe hipertensa, se for os dois, você tem muito risco de tornar hipertenso ao longo da vida. Se tiver um deles, um risco intermediário. Se você não tiver nenhum, não vai te excluir da hipertensão, mas obviamente vai tornar a probabilidade menor. Por que eu estou dizendo isso? Porque muitas vezes não é só a genética. Há uma interação do ambiente, hábitos de vida, consumo de sal, a questão de praticar ou não atividade física, estresse, ansiedade, o próprio ganho de peso, claro, é associado, obviamente, à predisposição genética. Por exemplo, eu tenho pessoas que têm uma genética muito forte para desenvolver pressão alta, pai, mãe, irmãos hipertensos, e essas pessoas com um estilo de vida adequado, controlando os fatores que eu mencionei, conseguem manter a pressão normal sem tomar medicamento, ou seja, não são hipertensos. 10% dos casos de pressão alta têm alguma doença por trás. Tá? Eu estou só destacando isso porque é o seguinte, aqui a literatura, e isso é um grande questionamento, e eu sou contra isso, não considera a obesidade como uma causa secundária de hipertensão, que para mim é um absurdo. Né? Quer dizer, obesidade, não quer dizer que todo obeso é hipertenso, claro, mas a obesidade claramente é um fator para hipertensão, independente. Eu estou falando desses 10%, são doenças mais raras que podem justificar a pressão alta em relação à genética. Mas o carro-chefe da pressão alta é o caráter genético. Excelente. Bom, tem uma super fã aqui, a Ana Paula, que está dizendo qual a chance que o paciente de bariátrico, metabólico, tem de curar ou controlar o diabetes e a hipertensão após a cirurgia. A chance... Bom, por exemplo, eu vou te dar o dado do nosso estudo. Depois de um ano, metade dos pacientes ficou sem medicação com a pressão controlada. A pergunta seguinte é por quanto tempo isso vai durar? Então, o nosso estudo vai acompanhar os pacientes por 5 anos. E a gente vai ter dados mais fortes após esses 5 anos, falar, olha, por exemplo, metade continuou sem remédio com a pressão controlada. Então, talvez metade dos pacientes que operam, ao redor da metade, talvez consiga controlar a pressão. No diabetes, é um pouco mais variável. O diabetes parece, talvez, ser uma doença até mais difícil em alguns aspectos. Eu diria que hoje temos estudos já com 5 anos. Pacientes sem medicação, com a glicose controlada, eu acho que esses estudos mostraram algo em torno de 30% dos pacientes. 25% a 30% conseguem ficar sem remédio. Isso também é questionável, porque hoje se acha que pelo menos a metformina, né, que é um remédio comum em diabetes, deve ser mantida. Então isso é um pouco questionável, mas tirando a metformina, vamos considerar que a metformina seria um basal, né? Uns 30% consegue ficar controlado só com metformina ou até sem nada no diabetes. Mas a gente não tem tantos dados ainda, mas eu acredito que mais ou menos sejam esses números. Mas eu acho, então, que está claro, né, que na grande maioria dos estudos, a gente tem um controle adequado, na maioria dos pacientes. Né? Bom, a Elizabeth, agora do Instagram, Luciano está perguntando, olha, que ela tem uma irmã diabética e está perdendo a visão por retinopatia. E ela quer saber se ela fizer a cirurgia, se ela vai ter uma chance de controle ou de melhora dessa retinopatia. É uma pergunta complexa, eu sei, mas você podia dar uma colocação? Claro. Bom, Elizabeth, primeiro, claro, a gente lamenta informar, mas é uma complicação muito comum no diabetes. Quer dizer, você ter perda de visão pela famosa retinopatia diabética, e isso está relacionado diretamente aos efeitos desse açúcar elevado cronicamente, lesando aí a retina e, obviamente, comprometendo a visão. Bom, esse é um campo também... É uma nova fronteira na área, quer dizer, você avaliar os benefícios da cirurgia em órgãos importantes. Nós estamos hoje com um foco muito grande no coração, estudando a questão da insuficiência cardíaca, e tem estudos começando nessa área aí do olho, né, avaliando
esse fundo de olho, se melhora ou não. Eu conheço pelo menos um estudo que a gente chama observacional, quer dizer, só avaliou a cirurgia pré e pós, sugerindo alguma melhora, sugerindo melhora dessa retinopatia diabética, mas não temos nenhuma evidência conclusiva. É, toda estratégia em que você melhora o controle glicêmico, você pode, obviamente, ter benefícios a longo prazo. Né? E nesse sentido, a cirurgia vem aí nesse contexto. Tá? Eu digo o seguinte, claro, você não vai indicar a cirurgia somente para melhorar a retinopatia diabética. Tem que ser nesse contexto que nós estamos descrevendo. Mas, sem dúvida nenhuma, pode ser um benefício adicional para esse paciente. Muito bom. Esquivão, mas aí meu paciente chega assim, doutor, tá bom, eu vou deixar de tomar 2, 3 remédios da pressão, mas o senhor está me dando mais 2 de vitamina. Poxa, trocar 6 por meia dúzia. Como é que você conduz isso com o paciente? Na verdade, assim, é até uma pergunta frequente que a gente ouve, né? Mas eu entendo isso. Em termos numéricos, às vezes não parece diferente. Porém, as vitaminas que a gente prescreve, geralmente em doses adequadas, elas não têm praticamente nenhum efeito colateral. Né? Vitamina, na maioria das vezes, é um suplemento alimentar. Né? É claro que algumas vitaminas em dose excessiva podem ser tóxicas, mas não é o caso das nossas suplementações. Enquanto os remédios para hipertensão, para diabetes, para colesterol, como todas as medicações, tem vários efeitos colaterais. Alguns efeitos maiores, alguns efeitos menores. Então, assim, existe uma diferença clara entre tomar uma vitamina e tomar uma medicação para alguma doença crônica. Né? A vitamina em si, vamos chamar de uma medicação, entre aspas, mais simples, com raríssimos efeitos colaterais, que você vai tomar até para prevenir eventuais problemas, né? Que é uma prevenção. Então, entendo que em termos numéricos, de tomar 3 comprimidos aqui de vitamina e 3 de pressão ou diabetes, numericamente é igual, mas o que eles causam é bem diferente. Então, eu tento explicar isso para o paciente. Eu vou usar só uma complementação e dizer o seguinte, quando você está tomando vitamina, você está fazendo uma reposição. Quando você deixa de tomar o remédio da pressão, você está deixando de tratar uma doença, porque ela está melhor com o procedimento. Então você troca uma reposição por um tratamento que não é mais necessário, porque a cirurgia trouxe benefício para ela. Então eu acho que esse conceito é extremamente relevante, além dos efeitos colaterais que aqui já foram colocados pelo Dr. Schiavon. E eu faço uma outra questão, e quantos milhões de pessoas que não fazem cirurgia estão tomando suplementos vitamínicos no dia a dia aí, sem indicação apropriada ou sem um real benefício? Na cirurgia bariátrica, muito importante. E as pessoas que estão tomando vitaminas aí, achando que está prevenindo doença e não há evidência nesse sentido? De novo, a reposição de vitamina após cirurgia é muito importante. Exatamente, muito bom. Estão perguntando também do Gateway, se houve, ou quais foram os critérios do ponto de vista cardiológico de inclusão e de exclusão do paciente? Bom, para incluir, assim, bem rapidamente, o paciente tinha que ter entre 18 e 65 anos, ambos os sexos, tinha que obrigatoriamente estar tomando 2 antipertensivos em dose máxima, ou mais que 2, aí em doses moderadas, poderia ser, né, 3 ou mais. E tinha que estar com a pressão controlada. Pacientes com a pressão descontrolada, mesmo tomando 4 ou 5 medicações, a gente não incluiu nesse estudo. Porque a gente no início, até porque era um estudo inicial, primeiro estudo, a gente tinha um pouco de receio de incluir pacientes muito descontrolados e começar a ter muitas complicações. Né? O que a gente acha hoje até é que não é o caso, como já foi falado aqui. A gente poderia ter incluído pacientes levemente descontrolados, vamos falar, que eu acho que a gente teria bons resultados também. E em relação ao índice de massa corpórea, como eu disse rapidamente, era obesidade grau 1 e grau 2. A gente não incluiu pacientes obesos grau 3. Mas a maioria dos pacientes tinha obesidade grau 2, como eu disse anteriormente. Exclusão, a gente não... Como já havia estudos de diabetes, acho que a exclusão mais importante, a gente não incluiu pacientes diabéticos que necessitavam
de insulina, por exemplo, ou estivessem descontrolados. Qual era o nível de descontrole? É um exame que chama hemoglobina glicada acima de 7. Aí esses pacientes não eram incluídos. Então, só diabéticos, poderiam excluir diabéticos, mas diabéticos muito leves, com tratamento com uma medicação e bem controladinhos. Porque a gente queria mesmo estudar hipertensão. Acho que basicamente é isso. Muito bom, acho que respondeu. Uma outra pergunta da Vânia, do Instagram. Se ela poderia fazer a cirurgia bariátrica metabólica para prevenir herança genética. Considerando que os pais e a família têm complicações cardiológicas e tinha retinopatia, ela está com 54 anos, a mãe. Ela perdeu a mãe, na verdade, com 54 anos por conta disso. Essa é uma pergunta importante e nós temos alguns estudos nesse aspecto. Quer dizer, é claro que no contexto de uma indicação cirúrgica adequada. Em pessoas, eu estou entendendo a herança genética, estou pensando na questão de diabetes, pressão alta. Os estudos mostram, são o que a gente chama de grandes coortes, ou seja, são bancos de dados enormes, como tem esse estudo SOS que é feito na Europa. Os estudos mostram que pessoas que foram para a cirurgia bariátrica e que não tinham diabetes, ou que não tinham pressão alta, comparado ao grupo que não operou, a incidência, o que é isso? Os casos novos de diabetes que surgiram ao longo da vida, ou os casos novos de pressão alta que surgiram com o envelhecimento, foram muito menores do que aquelas pessoas que não operaram. Então, aí nós estamos falando de que sim, dependendo da doença, a cirurgia bariátrica pode prevenir o surgimento do diabetes ou o surgimento da pressão alta, caso a pessoa não tenha essas condições. Estou citando aqui apenas duas doenças, mas obviamente podemos se estender eventualmente para outras. Né? Até mesmo a questão do coração dilatado, que a gente chama de insuficiência cardíaca, tem um estudo recente mostrando que a pessoa que opera, ela tem menor chance de dilatar o coração, de evoluir com o que chama de insuficiência cardíaca, do que a pessoa que não opera e que é mantida. E eu estou falando isso comparado a um grupo controle que tinha um peso mais ou menos igual, como um grupo que a gente chama de comparação. Então, esse dado é muito interessante, essa pergunta é muito boa. Quer dizer, nós estamos falando inicialmente em reversão de doenças, que já estão presentes, mas nós estamos falando também de alguns fatores de risco que às vezes não podem estar presentes, que eu vou estar prevenindo. Isso é um dado muito importante. E os estudos mostram redução, quer dizer, de casos novos até de 50%, ou seja, cai pela metade. Então, esse dado é muito importante. Eu queria acrescentar, Elias, a isso. Inclusive, saiu um estudo muito recente, são estudos populacionais, sobre se a gestação, a mãe ser obesa ou não ser obesa. Parece, em estudos populacionais grandes, que o fato da mãe ser obesa aumenta a chance do filho ou filha desenvolver obesidade infantil. Então, mães magras ou com peso próximo do normal têm filhos com menor chance de desenvolver obesidade infantil. Claro que aí devem ter vários fatores ambientais, tal, mas devem ter fatores também durante a gestação. Então, eu acho que é só uma mensagem para as pessoas que até isso vai ter que se preocupar. Quer dizer, quando eu for me preparar para ter um filho, busque ter o peso mais adequado possível, porque provavelmente, você estando com peso muito alto, você vai impactar na chance do seu filho desenvolver obesidade. Isso é o que alguns estudos têm mostrado. Então, é um dado interessante. E a cirurgia bariátrica pode ajudar, porque a gente sabe que algumas pessoas não tiveram filhos ainda e estão com obesidade grau 3 ou até maior do que isso. Então, às vezes, é melhor operar antes, emagrecer, e a gestação é segura dos pacientes operados. Essa é uma mensagem também, porque isso é uma dúvida que gera muito. Né? Muitos nos perguntam, né, doutor, quanto tempo depois eu posso ficar grávida, depois da cirurgia bariátrica? Qual é a sua resposta para o paciente? Eu digo nada. Então, eu normalmente uso esse parâmetro de 18 meses, pelo menos. Excelente. Nós estamos quase com o nosso tempo esgotado. Queria só fazer um chamado para a nossa campanha, que é a Vida Nova Metabólica, que todos podem estar participando, entrando no site da
vidanovametabolica.org.br ou através do site da nossa sociedade, tem um link direto para essa campanha, onde todos nós vamos poder nos aprimorar e ter mais conhecimentos em relação à questão de doenças metabólicas ou as novas propostas que existem hoje para esse tratamento. Eu queria agradecer muito a presença do Luciano, também do Carlos Schiavon, foi muito bom, acho que esclarecemos muitas dúvidas para os astronautas e internautas, perdão. Astronautas também, também. Então, uma mensagem. Estamos ouvindo agora. Uma mensagem final, Schiavon, por favor, Luciano. Bom, eu também quero agradecer bastante, espero que ter solucionado dúvidas, se houver mais dúvidas, a gente pode, de repente, responder depois. E só a mensagem que a cirurgia tem que fazer, metabólica, tem que fazer parte de um conjunto de médicos que vão oferecer um tratamento multidisciplinar. Eu acho que hoje essa ideia é fundamental. A gente tem que trabalhar em conjunto para oferecer o melhor possível para os nossos pacientes. Também agradeço a oportunidade. Eu acho que esse programa é um programa de sucesso, porque ele interage diretamente com o internauta, o astronauta, né, e outros profissionais. E participando com você, tirando dúvidas, nós estamos vivendo várias pessoas colocando a própria experiência da cirurgia bariátrica. E é isso, o segredo cada vez mais é colocarmos em contexto pessoas com diferentes formações, debater com a sociedade, para desmistificar cada vez mais a cirurgia bariátrica e mostrar os benefícios. Claro que todo procedimento tem complicação, mas é uma minoria. E uma boa seleção do paciente, um bom acompanhamento clínico vai fazer com que essas complicações se reduzam ao mínimo tolerável. E lembrando que você não operar, o risco às vezes é muito maior de você ter complicações decorrentes das consequências desse excesso de peso. Exatamente. Bom, mais uma vez, nosso muito obrigado. Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica agradece. E conto com vocês na próxima quinta-feira para o nosso Bari Life. Muito boa noite. Eu tinha diabetes, ainda tenho diabetes, mas era de um controle muito difícil, né? Eu tinha muitos problemas de saúde por conta dessa diabetes, tá? Inclusive aí um problema renal que era bastante sério, né? O médico havia comentado comigo, me alertado, inclusive, que se eu não conseguisse controlar os níveis de glicemia, fatalmente eu acabaria fazendo hemodiálise por conta desses problemas. Sim, tenho. Minha mãe era diabética, meus tios são diabéticos, eu tenho irmãos diabéticos, é aí uma herança familiar também, né? Minha mãe, depois de um certo tempo já com diabetes descontrolado, descompensado, com controle muito ruim, ela perdeu a visão, né? E ela praticamente não enxergava mais, ela tinha muita dificuldade de mobilidade, né? Já não conseguia mais fazer as tarefas do dia a dia ou andar sozinha, né? Quer dizer, isso trouxe uma qualidade de vida muito ruim para minha mãe, nesse período que ela ficou diabética e perdeu a visão. Então, meus irmãos também têm uma série de problemas, não perderam a visão, né? Mas assim, tem as limitações que a doença traz, né? Limitações físicas, limitações psicológicas também, né? Porque como eu te falei, o diabetes não traz só problemas físicos, né? Ele te deixa depressivo também por conta de toda a situação, de todos os problemas que a doença provoca, né? Então sua cabeça também não fica legal por conta disso.